Você conhece o Sistema FIENG? Sabe que o Sistema FIENG é uma instituição privada dirigida por empresários da indústria e que trabalha para fortalecer o Parque Industrial Mineiro, apoiando as iniciativas e representando os interesses do setor. A FIENG conta com 10 regionais distribuídas por todo o estado, porque para atender a indústria, a FIENG precisa estar em todos os lugares, sempre ao lado dos empresários mineiros. Agora você vai conhecer um pouco mais sobre a FIENG Regional Alto Paranaíba. A FIENG Regional Alto Paranaíba, que tem sede em Patos de Minas e atende 43 cidades, oferece todo o apoio que a sua empresa precisa para crescer. Só em 2013 foram investidos cerca de 9 milhões de reais para o desenvolvimento da indústria local. Conheça agora os produtos e serviços oferecidos pela Regional Alto Paranaíba. Capitalização e financiamento. Identificação das linhas de crédito mais adequadas para cada empresa. Orientações sobre procedimentos necessários para obtenção do crédito. Meio ambiente. Orientação sobre legislação ambiental. Assessoria jurídica para empresas que buscam a regularização ambiental. Responsabilidade socioambiental. Cursos, oficinas, palestras e outras ferramentas para fomentar o desenvolvimento sustentável. Ações para promover a cidadania e o voluntariado. Unidades SESI. As unidades SESI da Regional Alto Paranaíba oferecem às empresas produtos e serviços ligados à saúde ocupacional, evitando assim acidentes de trabalho e doenças funcionais. Disponibilizam o SESI Odontovida, um programa de saúde bucal completo, além dos programas Escola de Esportes e Lazer Ativo, que incentivam a prática esportiva como forma de integração social e desenvolvimento humano. Unidades Senai. Para aumentar a competitividade da indústria, o Senai oferece diversos cursos profissionalizantes, além de serviços laboratoriais e assessoria técnica e tecnológica para o desenvolvimento de projetos e novos produtos, aperfeiçoamento de processos produtivos e estudos de viabilidade técnica. Tudo isso faz do Sistema FIENG o maior parceiro da indústria, porque só assim, com a união dos empresários, dos sindicatos e com a contribuição da FIENG Regional Alto Paranaíba, podemos construir uma indústria cada vez mais forte, competitiva e sustentável. Nós somos a força da indústria, a força de quem faz. Sistema FIENG.